Hey, Oscar's buddy, right? Californian? There's a lot of serious races in town right now. But this is Detroit, Motor City. They'll race anything here. And the standards are high. Not like those punks you've been racing down in Atlanta. Here, guys care about speed, first and last. You like this car? Yeah, she is beautiful, ain't she? She's the prize for whichever car club turns out the best street racer. I took her for a test drive. She is fast. Damn fast. Anyway, I gotta get back to work. Finish up the tune-up. If you need anything, give me a holler. And if there's any races, I'll let you know. Wow! You must be a damn good actor. Because nobody's figured out you're a punk. Hey, I gotta give you credit. Those show-offs that buy invitation only, they seem pretty impressed. I work on a lot of those chumps' cars. Dumb rich kids mostly, but hey, they can drive fast. And they want to hang out with you. So go on. And Mr. Big Time, don't embarrass me. So, you beat the Girl Guide Car Clubs, eh, Mr. Swinger? You must think you're the real deal. Wake up, Jack. You know, a lot of people think there's something special until life teaches them a lesson. See, there's these people who really run the street racing scene in this country. And they're putting together a final series of races against the best drivers and the biggest lunatics around. And there's a nice little prize for the winner. Good luck. Well, you think you're somebody, don't you? Mr. Big Time. Yeah, hey, good job. Put a lot of work into her. She's gonna fly for you. And she's beautiful. Just look at her. And she needs to be driven with respect. Not by some San Diego swinger who thinks he's hot stuff or something. So don't be a punk. Enjoy. Essas foram as cutscenes legendadas de Detroit 100% em PTBR. E bom, galera, decidi aqui fazer uma gameplay enquanto eu falo algumas coisas aí que você vai querer saber, e é sobre o Vince, mostrando alguns detalhes sobre essa cutscene e tentando falar sobre ele, né? E também quero deixar aí pro final mostrando locais aqui do jogo na vida real aqui, mano, porque o vídeo ficou muito curto e um vídeo desse aqui no YouTube não presta pra mim, tá ligado? Pra monetizar, vocês sabem. Tem que pelo menos chegar a 8 minutos. E bom, eu sempre nos outros vídeos falei de curiosidades sobre os mecânicos, né? Falei do Oscar, do Apone e do Vince. Tem pouco, mas dá pra falar. E meio que o Oscar e o Vince já são amigos desde que quando a gente estava em San Diego, tem uma cutscene no final do modo de carreira de San Diego, rola a cutscene, ó, passei direto, meu Deus, falar e jogar ao mesmo tempo é osso. Mas tem uma cutscene em que o Oscar e o Vince estão na garagem, né, tá na garagem do Oscar, e eles dois estão conversando e no final ele dá uma brincada, né, o Oscar falando que é o número 1 e o Vince concorda. Vou deixar aí pra vocês curtir. He's better than Vince here. Yeah, who you trying to kid? Yeah, I know I'm number one. Yeah, you're number one. Hey, later, Issy. Aí, bom, dessa cutscene aí, né, já podemos ver que o Vince é o melhor mecânico de Detroit, o Oscar também fala isso. E, cara, a gente só vai saber dele, né, quando a gente chega em Detroit, que é depois de Atlanta. E, bom, falando em Atlanta, o Vince, eu não vejo ele falar do Apone, né? Ele só fala do Oscar no começo da cutscene ali, vocês podem até rever. Ele só fala do Oscar. De Atlanta ele só falou dos racers de lá, né? Ele chamou de vagabundo os racers de lá, os corredores. Eles são malucos, né?
Olha isso aí, mano. Ó, como que eu tô jogando. Mas ele chamou disso aí, né? Que ele falou punks. Aí eu peguei o chat GPT pra dar uma ajuda aí na tradução, né? Me ajudou demais a traduzir esse vídeo aqui, galera. E deu trabalho, hein? Traduzir isso aqui deu trabalho, galera. Então, por favor, mano, se você esqueceu de deixar o like, deixa aí, por favor. E vai ajudar demais. Se inscreve no canal que eu vou traduzir as cutscenes de Tóquio, né? Não se esqueçam, ainda tá faltando Tóquio. E lá vai ter algumas gírias que o cara dele lá solta. E vai ser complicado. Vou ter que usar o chat GPT de novo pra traduzir. Mas vamos lá, né? Aí na cutscene aí do Vince, ele fala: wake up, Jack. Meio que acorda, Jack. Só que, cara, eu fiquei assim, mano, ele falou o nome do protagonista, né? Sem querer na cutscene, eu só vim perceber agora. Mas não, galera. Esse termo aí, Jack, que ele usou, é meio que acorda, cara. Tipo, que foi o que eu coloquei, né? Perguntei pro chat GPT o que significava isso, se era o nome de pessoa mesmo, mas lá na gringa, né, eles usam esse termo aí como um nome de pessoa, mas como acorda, cara. Tipo aqui no Brasil, tipo a gente fala, ah, acorda, Zé Mané. Isso aí, o nome de pessoa, né? Tipo, seu Zé, Manuel, tá ligado? Seu Zé Mané. Ele fala esse, o carro capotou. E também, né, falando do Murcielago, é o carro que a gente ganha aí nas Mua Champs. Falando disso, quem usa o Murcielago é a Vanessa. E ele dá uma indireta pra Vanessa, né? Ele falando que uma garota lá de San Diego, que usando... Nossa, olha a capotagem. Meu Deus. Mas ele meio que fala da Vanessa indiretamente, falando que ah, ela se acha a última bolacha do pacote. Aqui, ó, galera. Tô na frente de um local que se chama Cobo Center, lá em Detroit. Aqui, mano, já depois desses anos todos, né? Esse jogo foi em 2005, já mudaram o nome, né? Agora essa parte aqui é meio que um local de shows de carros, onde que ele mostra um carro, né? Você pode pesquisar aí no YouTube ou no Google. Eu vou deixar o nome aqui, ó, Cobo Center Huntington. Esse nome aí você pode pesquisar aí. Eu vou, tenho até imagens aqui de cima, vou mostrar aí pra vocês aí, ó. Eu usando a moto, fiz um bugzinho para voar lá em cima e eu tô mostrando a parte de cima aí do mapa. E também agora para vocês a foto original aqui de Detroit, né, mano? Mostra até essa parte aqui, ó. Essa parte aqui desse círculo que a gente faz aqui com o carro. Tem até corrida que a gente anda por aqui, ó. A gente passa por aqui, né, fazendo esse caminho. Muito da hora ter isso aqui dentro do jogo, bem idêntico. Né? Não tão idêntico, mas bem feito o que a Rockstar fez aqui, bem real, né? Tem outro detalhe aqui, galera, que é essa parada aqui, esse círculo aqui, mano, que é meio que uma praça, velho. É meio que um local, né, que tem esse círculo aqui, mano. Eu tenho certeza que você já deu vontade de fazer um pulo disso aqui com a moto. Esse círculo aqui, ó. Tem até o nome dele aqui, ó, é o Hart Plaza, meio que a praça de Hart, né, isso aqui. Tem essas esculturas aqui, ó, não sei se vocês já perceberam, né. Tem essas esculturas aí, como vocês podem ver, meio que parece um anel. É uma praça, literalmente, aqui. E aqui tem outra escultura, que é um braço, mano. Eu vim reparar nesse detalhe agora. Você já reparou nesse detalhe que essa estátua aqui no meio da rodovia aqui, da avenida, é um braço, velho. Um soco assim, ó. Mano, uma pirâmide com um soco no meio. É basicamente isso aqui, galera. Basicamente isso aqui. Tem também outro ponto turístico. Que... ponto turístico não, né? Outro local, né? Que é mesmo do anterior que eu falei, né? É, que é do Cobo Center. Era pra ter um nome aqui, Cobo Center, mas não tem. Eu não sei se é por questões de direito autoral. Mas eu vou deixar uma imagem aí, ó. Tá passando essa imagem na vida real. E agora, a imagem aqui dentro do jogo. Essa parte aqui, mano, não engana, não engana. Você dá pra ver que é em Detroit isso aqui. Esses pilar aqui, essa parte de baixo aqui, mano, é idêntico, velho. Até a parte da lagoa aqui, galera. Essa lagoa também tem em Detroit. Dá pra ver, né? Tem. É meio que... eu me esqueci o nome dessa região, mas... eu posso até deixar aí pra vocês na edição.
E é isso, né? Também tem outro local aqui, eu vou até acelerar aqui, ele é perto, não precisa nem eu dar corte, que é um meio que um estádio de basquete, não, de basquete não, pô. De beisebol. É porque é pô, aí é foda. Mas esse daqui, ó, Comerica Park. Vou deixar aqui a foto original pra vocês aí, como vocês podem ver, né? Tem esses tigres aí. E aqui dentro do jogo, como vocês podem ver, mano, também tem uns tigres ali, claro, não é estalta. Mas tem aqui, ó, Comerica Park, é um estádio. Se eu distanciar aqui, vocês podem ver, tem os refletores lá, a parte da arquibancada, né? E é um estádio aí, que também tem lá em Detroit e está aqui dentro do jogo, né? Tem outro local aqui que eu tô até esquecendo, mano, é pra cá, ó, é pra cá, é do lado do estádio. Essa linha do trem, mano, essa linha do trem, ah, João, existe na vida real? Existe, mano. Olhando mais assim, ó, desse canto aqui, dá pra ver perfeitamente, velho. Ó, vou subir aqui em cima, como vocês podem ver a linha do trem. Vou deixar aqui a foto original aqui, ó, pra vocês. E também agora, dentro do jogo, essa parte aqui, essa região da linha do trem aqui, mano. Ainda tem lá, velho, lá em Detroit, esse trilho, né, de trem. Por cima, né, por cima das pistas dos carros, não é igual metrô aqui. E é por cima, mano. Isso é muito legal, velho. Colocaram isso aqui perfeitamente no jogo. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Deu trabalho fazer esse vídeo. Se inscreve no canal rumo a 15 mil. E falou. E fui!